que a chegada de um novo membro é um sinal de esperança. Acredito que a chegada de muitos novos membros é uma multiplicação desse sinal de esperança. Saudar em primeiro lugar quem é que é verdadeiramente importante hoje e são os nossos novos membros, os 200. Eu não consigo dizer o nome de vocês todos. João, Ana, Claras, não sei, todos. A conclusão de uma etapa e o início de uma nova. Significa muito, é um dia muito importante para nós, também para os arquitetos, podemos ser membros efetivos aqui da Ordem dos Arquitetos. Mas estamos felizes por estar aqui e desejamos as maiores felicidades também aos nossos colegas, um futuro promissor, esperamos. É um dia especial e espero que o futuro seja risonho e que corra tudo bem para mim e para todos os meus colegas e para todos nós. É a sensação de vitória, dedico essa vitória à minha família, que me apoiou desde sempre. Culminar de um processo de alguns anos e o início de uma nova etapa, sem dúvida.